Salve, salve família Pectrona, vai trazendo um vídeo novo pra nós e estamos aqui hoje pra mais um vídeo de Madout. E é o seguinte, eu vou reivindicar esse prédio aqui que está em construção, porque se vocês notarem, todos esses prédios que estão em construção, nas próximas atualizações eles vão se tornar tipo aquele prédio novo lá, tá ligado? Vai surgir alguma coisa aí, eu tô reivindicando esse daqui logo, né, rapaz? Então tá declarado aqui. Por esse vídeo que ninguém teve a ideia de fazer ainda, que esse prédio aqui agora pertence ao Pectro, a XSX aí, tá ligado? Vai ser uma tipo uma sede da XSX, que os membros aí estão espalhados ainda, nunca que a gente conseguiu juntar os membros tudo aí, tá ligado? Mas estão espalhados por aí, tá reivindicado aí. Fica aí com um pouco do prédio aí, não sei se vocês já exploraram ele aqui, mas fica aí com o vídeo aí, valeu! Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight. Forever, stop in time. Yeah, I'm so.